Colocar o bastidor. Ela tem uma regulagem aqui, ó, pra você colocar os bastidores menor. Ó, corre pra esquerda e pra direita. Vou travar aqui que eu vou colocar o bastidor maior. Ela vem encaixar aqui, ó. Nossa, do outro lado, ó. Vou colocar o bastidor. Ela tem um encaixe, ó, certinho. Ela bate no pininho aqui, ó, e ela vem com dois suportes aqui, ó. Você vai colocar essas duas pecinhas aqui pra não sair, não pular, né? Ela encaixa bem, mas você tem que colocar esse suporte aqui, ó. Tô colocando aqui, ó, a direita. Agora vou colocar no outro da esquerda. Não precisa apertar muito até sair água não, tá? Dá uma apertadinha aí. Vou colocar o bastidor. Dá uma pausa. Esse é o bastidor que eu vou colocar na máquina. Ela tem uma... O legal dela é que ela tem regulagem aqui, ó, na ponta e na outra. Então você regula. Na hora que você apertar pro tecido ficar ruim pra encaixar, você vai soltar ela, solta aqui ou aqui em cima, pouca coisa. Colocando a entretela, né, ó. Vou colocar a entretela aqui. Vou com o bastidor em cima. Aí. Coloquei o bastidor, ó. Você tem que ter uma mesinha aí pra apoiar, pra ela ficar bem esticadinha. Colocar na máquina lá e a gente vai fazer um processo de reconhecer a área e passar o pendrive pra máquina.